Amigas, eu comprei uma samambaia linda, maravilhosa. A samambaia que eu comprei, eu tô pra assim, pra mudá-la de vaso, tá? Olha aqui, olha que belíssima, verdinha. Pensando uma coisa linda, uma samambaia americana, tá? Uma samambaia americana, maravilhosa, com bastante bebezinhos, paguei 15 reais ali no Garden ABC, lá, lá ali em São Bernardo, tá? No Rua de Ramos. Ali tem um Gardem maravilhoso, tem o, o Garden ABC no Rua de Ramos, o Garden ABC no Parque São Vicente, tem também um Garden também maravilhoso em Ribeirão Pires, o Gabi, Garden da Gabi, é maravilhoso também. Então é isso, amiga. De vez em quando eu dou umas voltinhas por aí pra mostrar plantinhas raras pra vocês. Plantinhas diferentes. Eu fui lá com a intenção de mostrar bastante plantinhas diferentes pra vocês. Como eu estava com a minha filha, e você que tem filha e sai com filha sabe que não é fácil, né? Elas têm o um tempo delas. Então eu precisei vir embora logo. Mas assim que der, eu vou estar por aí de novo fazendo uns videozinhos pra vocês, tá? Mas hoje eu tô querendo mostrar mesmo as minhas plantinhas aqui na minha casa casa tá bom espero muito que vocês gostem olha a samambaia bom eu vou fazer o cantinho da samambaia agora olha eu vou ter quatro espécies de samambaia aqui eu vou ter essa samambaia holandesa olha que luxo ela tá um espetáculo a minha samambaia holandesa e eu vou estar mostrando para vocês aqui minha samambaia, umas plantinhas, a minha orquídea que eu comprei. Mas ela já estava, acho que no tempo dela, e também ela estranhou a mudança que eu fiz. Mas vamos esperar a próxima floração dela, né? Ver o que vai dar. E eu vou estar mostrando para vocês aqui umas plantinhas, espero muito que vocês gostem, tá bom? Então vamos lá! Pessoal, olha a minha samambaia holandesa. Então, hoje é segunda-feira. E eu quero mostrar aqui, olha como que tá a minha samambaia holandesa. Adoro plantar nesses galões d'água. Deixa eu ver. Adoro plantar nesses galões d'água. Esses galões d'água para mim é tudo de bom para plantar, principalmente samambaia, viu? Olha que lindo que fica o outro aqui, olha. Outro galão d'água aqui. Essa daqui é uma samambaia bailarina. Ela tava feinha, mas ela se animou. Olha, ela se animou e ela tá lindona, viu? Agora eu quero a samambaia rendada. Eu tive uma samambaia arrendada que era uma maravilha de Deus, minha samambaia rendada. Aí eu fui para Massaguaçu, eu dei nessa samambaia rendada. Gente, olha essa holandesa. Que luxo que tá. E agora eu comprei ali a samambaia americana. Ela é bem grandona, eu tinha escolhido uma, depois... Lá tinha várias de quinze reais, assim, lindona, sabe? Lá tinha várias. Então, eu, na minha pressa, tudo que eu consegui pegar foi essa daqui, olha. E tinha mais em conta, um pouquinho também. Mas eu pensei bem, eu falei, eu acho que eu vou levar essa de quinze reais. Olha, olha que coisa mais linda. Ela é assim ela é diferente um pouquinho sabe olha ela é meio assim rendadinha eu não sei eu sei que eu quero uma que ela é toda rendada nas pontas toda rendadinha e eu olhei lá mas não consegui achar essa toda rendadinha que eu quero gente então é isso aqui eu tô tendo problema com sol dá uma olhada no meu cantinho de sombra o um cantinho de sombra com sol desse não dá, né? tive que tirar umas plantinhas ali da sombra. agora o que eu tô voltando aqui pro cantinho da sombra é a jade. a jade, ela no sol ela fica vermelhinha, fica lindona no sol e eu tô colocando minhas jades aqui no sol para tomar solzinho. mas o sol aqui aqui tá muito forte esse ano, né? olha a mãe de milhares com as florzinhas, é um sininho. olha que gracinha que é linda, né? Então, eu tô tendo problema com o sol aqui, que esse sol forte não é bacana para as plantas de sombra. Não adianta. Sabe? As suculentas sim estariam bem aí no sol, mas as de sombra, elas gostam mais do cantinho assim com sombra, tá vendo? E eu gostei tanto dele desse cantinho, Ó, a borboleta já passeando por aqui. Já quer fazer arte, isso sim. Gente, esse ambari roxo adora uma sombra e bastante água, hein? No ambari. Essas plantinhas, todas elas gostam de água, tá? Então, aguinha nas plantinhas de sombra, hein? Jiboia. Jiboia prateada, jiboia verde, ambari, jiboia joy, que é essa lindona aqui. Essa outra aqui que eu não sei... É um cenésio, a jiboia verde, são plantinhas que gostam de água, são plantinhas que se você cortar e puser num copo com água, elas vão embora, vão devagarzinho, vão crescendo. Então são plantinhas que gostam de água, né? Esse ambari roxo aqui, esse, olha que belíssimo! Esse ambari eles gostam de sombra. Como tá tendo um clarãozinho de sol, até nasceu florzinha, é o certo? É nascer florzinha mesmo. Esse esse daqui é um filedon do Brasil, tá? Aqui é uma, é uma samambaia, uma espécie de samambaia, né? Chifre de viado. Então, as minhas plantinhas de sombra, elas vão. Estão pegando um pouquinho de sol, mas eu andei tirando umas ali do sol. A minha gata maravilhosa, belinha, aqui a rosa do deserto, gente, eu vou pesquisar porque ela tá ficando grandona, Eu não sei se é certo ela ficar compridona assim. Amigas das rosas do deserto, dá um alô para mim se eu deixo ela desse jeito aqui. Ela está bem, olha, está verdinha, está crescendo. Eu deixo ela crescer assim ou eu podo ela? Eu vou ter que pesquisar bastante, né, sobre a rosa do deserto essa daqui tava ali na sombra na minha varanda pus coloquei aqui para tomar um sozinho um solzinho a outra jade coloquei aqui no sol porque ela fica com as pontas vermelhinhas as jades adoram um sol O meu rabo de macaco tá enorme gente cresceu mais meu rabo de macaco esse final de semana olha isso Ai, eu vejo das amigas que enorme arrastando lá no chão. Eu acho lindo. Olha o meu gerânio rosa, gente, que luxo. Eu tirei o gerânio vinho dali coloquei o gerando vinho aqui. Olha, tá enorme. A amiga aí do do clube de campos que adora o gerando vinho. Olha aqui, amiga. Eu tenho mudinhas aqui. Eu não sei fazer mudinha assim. Cortar aqui, colocar na terra. Mas olha, dizem que é, né? Esse galho todo grandão aqui, cortar e colocar na terra já é muda. Estou esperando a floração dele. A amiga Helena, aí do Rio Grande da Serra, aparece aqui, amiga. Parece aqui que eu te dou bastante mudinhas do gerando e o vinho para você, hein? A sua irmã já conhece a minha casa. Um dia que der certo, quem sabe, né? A gente vai se encontrar e poder conversar bastante. Essa aqui me parece que é a portulaca. Eu coloquei ela aqui no sol para ver se ela flore, né? Que tudo que dá flor gosta de sol, então ela dá uma florzinha cá outra lá, sabe? Não é aquele cheio de flores assim. Olha, olha aqui, dá uma olhada no galão. Adoro esses galão d'água aqui de 5 litros. Aqui o i, essa aqui. Essa aqui ficou muito doente, viu, amigas? Essa aqui ficou muito doente. Tava cheio de pulgão, cheio de umas mancha branca. Eu agora eu mudei, eu tô usando a água oxigenada 10 volumes. Coloquei uma tampinha num litro d'água e vim aqui. Coloquei nela aqui. Vamos ver se ela vai ficar bonita de novo, porque eu quero essa planta. Ah, inclusive essa planta aqui eu quero deixar no lugar onde ela pegue muito sol. O certo mesmo é essa plantinha ficar aqui, onde ela pegue muito sol. Por quê? Opa, ela não ficou boa aqui, não. Por quê? Porque ela é uma planta que ela adora sol para ela ficar vermelhinha. Eu amanheci pensando, eu vou colocar a minha plantinha para tomar sol, mas já tinha esquecido. Aqui é um sol pleno, daqui a pouco vem sombra ali para ver se ela fica vermelhinha que ela tava cheia de fungo esses dias muita água às vezes eu eu dou mangueirada ali nas plantas e essa daqui não se deu muito com muita mangueirada não então a gente vai vendo né as plantinhas assim que não dão certo com as mangueiradas né botei minha rosinha Aqui para tomar um sol, mas já ficou minha murchinha. Vai ficar no sol, porque aqui é um sol de manhã e sombra à tarde. E o que eu sei, elas amam a sombra, ah, o sol. Amigas, eu queria tirar essa plantinha aqui para vocês verem. Ah, consegui. Gente, dá uma olhada nisso. Olha, parece uma jade. Olha, dá a impressão que é uma jade, não é? Mas não é, é uma suculenta. Olha como ela ficou belíssima, como ela encheu a colônia. Ela está muito, muito linda. O vasinho já está pequeno para ela. E, e a gente que mexe com planta é assim, amigas. O que, que acontece? Olha aqui, agora eu vou tentar encaixar aqui. O que acontece para quem mexe com plantas? A gente está sempre mudando. Daqui a pouco eu venho guardar ela aí, porque agora. Não deu certo, mas não é belíssima? Belíssima, né? Os cantinhos ficam vermelhinhos e ela vai fumando uma colônia e ela não pega fungos. Não pega doença, não pega nada essa suculentinha aqui. Eu achei fantástica. É que nem a Kiwi. A Kiwi também não pega fungos. Olha, ela deixa ela aqui no sol, ela não dá trabalho. Tem plantinhas que não dão trabalho mesmo. Olha isso aqui. Amigas, que espetáculo! Olha a haste floral dela! É fantástica a haste floral dessa suculenta, gente! Olha que meiguice, que coisinha mais fofa! Olha que linda! Olha, aumentou, amou esse cantinho aqui de sol da manhã e sombra à tarde! Ou oh, sol de manhã e sombra à tarde, isso mesmo! Então, essas são as plantinhas que daqui a pouco, olha que der meio-dia, uma hora, o sol muda e fica sombra. Em parte é bom porque o sol da tarde está muito forte. Aqui eu tirei, olha, umas menininhas daqui e replantei. Fiz outros vasinhos já para nascer suculentas. Então, amigas, eu queria mostrar isso, mas eu vou mostrar. Peraí, é muitas plantinhas para mostrar. Tem que ser um pouco por dia. Eu tô com essa belezinha aqui, porque ainda não deu. Tem que ter as duas mãos para mim poder ah, para me poder, poder ir lá e replantar ela novamente. Mas aí eu não quero desligar o celular. Por isso eu quero deixar o um vídeo correr. Deixa eu ver se eu arrumo aqui. Arrumei, amigas. Olha. A orquídea, eu postei ela aqui nesse canto. Uma amiga disse: não deixa ela pegar vento, Cida. Pus ela dentro de casa, mas em casa não ficou legal. Olha como é que tá a florzinha dela. Vou deixar assim. Ela vai cair, já caiu umas, tá caindo a outra. Eu tive uma orquídea que durou três meses. Essa aqui durou, vamos dizer assim, três dias, né? Vamos dizer assim. Então, amigas, essa aqui durou pouquinho. Eu penso que é porque eu mudei, mudei, né? Tirei ela daquele vaso preocupada com a esponjinha, no fim ela não tinha esponjinha. Ela era maravilhosa, não precisava ter mexido nela. Agora vamos cuidar dela, né? Com água oxigenada 10 volumes que eu tenho aprendido, borrifar água oxigenada 10 volumes nela. E e vamos deixá-la aqui para a próxima floração dela, né? Vai ficar aqui. Aqui eu tô pra pôr um, um prego aqui, pra me fazer isso aqui, ó, mas daqui a pouco. Amigas, então, aqui tá a outra, essa daqui, gente, já faz um mês, praticamente um mês já, que ela tá com essa floração aqui, essa simbidium, eu já conheço a floração dela, é Top, demora. Olha como tá demorando. Eu já ouvi falar que ela é duradoura, mas agora eu tô tendo uma mesmo e olha, olha que graça! Eu provavelmente eu vou investir mais na um viu? Que é coisinha que não dá muito trabalho, né? Apesar que as amigas disseram que a Sainops que não dão um trabalho, tudo vai à experiência, né, amigas? Essa bonitona aqui também está me dando um trabalho. trabalha trabalho assim, não cresce, olha, não cresce. Vou estar tá mudando de substrato, tudo. Ela é lenta mesmo, amigas? Aquele filodendro rosa é lento mesmo? Porque o meu filodendro tá super lento. A pacová está crescendo, olha, bastante. Então, eu tenho três cantinhos de sombra. Esse é o meu primeiro cantinho de sombra. Olha a minha flor de maio ali. A flor de mel tem o tempo dela, né? Essa aqui até que durou mais, viu? Eu, eu coloquei elas pendentes aqui. Olha a rosinha aqui, subindo. Amigas, eu não quero que esse vídeo fique grande, então já vou terminar o vídeo. Olha o outro cantinho que eu estou fazendo aqui com as plantinhas de sombra também. As plantas de sombra não dão trabalho nenhum. É, a outra jade aqui. Essa daqui eu vou deixar lá aqui. Nesse canto aqui, olha, isso daqui é fungos. Opa, caiu lá. Não, aqui ó. Isso aqui é fungos. É por isso que eu vou deixar mais ela no sol, que eu acho que tá faltando sol para ela. onde eu coloquei oxigenada 10 volumes, tô fazendo um teste com oxigenada 10 volumes. Dizem que é maravilhoso, né? Então vamos aguardar e pra ver. Olha aqui, eu coloquei essas suculentinhas aqui. Nessa viga de madeira. Amigas, até o próximo vídeo, viu? A gatinha já veio me falar. Mamãe, está na hora de parar o vídeo. Beijo no coração, Deus abençoe. Então, mas antes eu tenho três cantinhos de sombra, tá? Esse cantinho meu aqui eu digo que é o primeiro cantinho de sombra. Aquele ali eu digo que é o segundo cantinho de sombra. E esse aqui é o terceiro cantinho de sombra. Esse terceiro cantinho de sombra eu podia encher essa parede aqui. Mas eu tenho fogão a lenha ali, de vez em quando, né? Então não dá. Inclusive, quando, quando for abrir o fogão a lenha, com as plantas lá no alto já não vai dar certo, né? Então é isso, amigas. Eu vou estar aqui replantando a minha samambaia. Logo volto com vocês para estar mostrando as minhas novidades aqui, viu? Olha o meu lava de macaco, que luxo que tá! É isso aí, amigas. Deus abençoe cada uma de vocês. Hoje, segunda-feira, eu vim aqui para desejar uma semana maravilhosa. Deus abençoe muito, muito a semana de vocês. Muita saúde, saúde é tudo. né? Com saúde a gente conquista tudo. E vamos aí, amigas. Fé e esperança sempre. Beijo, beijo. Tchau, tchau, tchau.